Olá, amores, bom dia, tudo bem com vocês? Eu espero muito, muito que sim. Eu sou a Polly e esse é mais um videozinho aqui pro nosso canal. Então, antes de começar, já deixa o seu like. Se você não for inscrito aqui nesse canal, se inscreve e ativa o sininho de todas as notificações, que aí você não perde nenhum vídeo que eu postar, tá bom? Vou deixar aqui o meu Instagram, que é arroba Polly com I, Demudo Oliveira, Polly de Oliveira. Me acompanhe lá no Instagram também, belezinha? E, amores, deixa eu contar pra vocês que eu, ó, levantei, lavei meu cabelinho. Tô aqui, ó. E eu vou agora, sabe fazer o quê? Acabei de tomar um banho, né? Claro. Lavei o cabelo, tomei banho. E eu vou, gente, vestir uma roupa aqui, trocar de roupa, que eu vou lá no Extra com o Dan. Nós vamos resolver uns negócios e eu vou passar nos Correios, que eu preciso resolver um assunto nos Correios. E aí, eu vou gravar mais um dia aqui pra vocês. Vocês vão me acompanhar. Então já deixa o seu like pra mim e vambora pra mais um videozinho aqui no nosso canal. Prontinho, amores, eu tô numa pressa tão grande hoje que, ó, eu tô igual besta. Ó, gente, aquele pano tá ali na minha porta, porque eu fico vendo série de dia, o reflexo ficou batendo na minha televisão. Por isso que aquele pano tá ali e eu vou deixar. E aí, amores, eu não gastei nem maquiagem, não, que eu fico igual besta gastando maquiagem à toa pra ficar grudando na máscara. Tô pronta, peguei minha sacola, tudo aqui, vambora, porque o Dan já tá subindo. Máscara na mão, branco do lado. E a preta do outro, né, gente? Nós não somos obrigados. Ai! E vambora que nós estamos na BR, Brasil! Ai, Brasil! E aí nós viemos aqui lanchar, gente. Só que não tem café na padaria, não. Tive que pegar um refresco. Vê se tem condição um negócio desse. Uma padaria que não tem café. Tá bom, né? Chegamos aqui no Extra, povo. Eu tô olhando os trem, mas tem cada coisa aqui no Extra que eu vou falar com vocês um negócio, tá? Misericórdia. Fumar uns trenzinhos aqui pra vocês, peraí. Olha esse paninho de prato, gente. 3,50. Ele é bem sem vergonha, mas achei bonitinho. Peguei alguns. Depois eu mostro pra vocês quando chegar lá em casa. Aqui é tapete. Agora ali no setor de. Vou mostrar pra vocês, peraí. Olha. Ai, que gracinha, gente. Tem um desconto do aplicativo, olha. Os bolzinhos, que gracinha. Rosa bebê. Dá vontade de sair comprando, é tudo. Olha as garrafas de café, gente. Eu acho essa daqui tão lindinha. Olha ela, Rosa, que gracinha. É da Sanremo. Sanremo não. Não, essa é da Invicta, ó. R$ 49,90. Olha os tapetinhos, gente, ó, R$19,99 esse aqui, antiderrapante, mas aí tem de galinha e de vaquinha, mas não é passadeira, ele é menorzinho, tá vendo? Aí tem vários tapetinhos pra cá, toalhinhas, é o bom do Extra que tem tudo nesse lugar, né, gente? Almofadinha, olha! Tô precisando, que as minhas da minha sala tá mais muxibenta que tudo, dó. Mas não vou levar hoje não, porque isso não é uma prioridade neste momento. É isto. Tem muita coisa na promoção. O bom do Extra é pegar promoção, gente. Cara, que você dá sorte de vir aqui, tem uns negócios muito baratos. E é isso. Nós estamos com um pouquinho de pressa. Hoje não vai dar pra postar muito trem pra vocês, não. Ó. Tem muito produto da Camesa aqui também, né, gente? Camesa tem em todo lugar, na verdade. Gente, olha os molhozinhos, tudo baratinho, ó. Tem gente que não gosta, mas você sabe que eu gosto, né? Tá baratinho, olha. Só que esse aqui é da Sayonara. Lá em casa tem do Pirata. Mas esse Sayonara também é muito bom. Acho que eu vou levar um shoyu. Aqui tem de carnes, olha. Salada. Olha esse de salada. Eu nunca experimentei. Será que é bom? De alho. Acho que vou levar um desse de alho. Molhinho de alho pra mim nunca é demais. Ó, o Danilo tá onde já, gente, ó. No chocolate. Danilo é igual criança. Onde é que, ó? Você vê parando, observando, é assim. Aí, pipoca, chocolate. Olha os chazinhos, gente, que eu achei aqui. Capim, cidreira, limão e gengibre. Será que é bom? Tá bem, é. Esse aqui, geralmente, ele é mais carinho mesmo. Mas ele vem com 15 sachezinhos aqui dentro. Igual aquele que eu comprei pra dormir.
Meu queridinho, amadinho, ó, ainda tá com preço bom aqui, gente. R$7,59. Eu tenho pagado nele lá no BH mais de R$8. Levar um. Olha esse pãozinho da Vicky Bolz. Nunca experimentei desses, nunca. No BH não tem tanta opção igual aqui, né? E ó. Ah não, ele é R$10. A partir de R$2,899. Não pimentei, não é hoje que eu vou pimentar. Levar um desse que dei também, ó. Tá barato não, R$13. As tortinhas. Que lindo, né? Se tiver tão gostoso, gota bonito, tá maravilhoso. E eu voltei aqui correndo só pra pegar dois potes de café, gente, só até eu fazer compra. E aí, como eu tô com muita saudade, vocês viram que na última compra eu comprei do Melita, né? Eu tô com saudade do pilão, vou levar dois pacotes dele. Agora nós vamos embora pra casa. Obrigada. Toma, bebê. Tava até. Obrigada, moça. Já não basta as filas que a gente enfrenta na vida, que a gente tá na fila do posto de gasolina, gente. Hoje de Danilo. Que canseira. Mas tá bom. Olha aqui, ainda com só na minha cara ainda. Agora são 10 para as 4 da tarde. Eu já tô querendo saber o quê? Beber café. Daqui a pouco eu volto. 4h40 da tarde, gente. Vê se tem condição. E o trânsito tá daquele jeito. E agora nós estamos indo pra casa. Eu tô só querendo um café na minha vida, mais nada. Socorro. Vem aqui aparecer, faz as gracinhas que você faz perto de mim, que povo do canal. Vai pro canal, então eu tô falando com vocês. Ou vocês vão iludir com o Danilo, não, meu filho, porque eu conheço essa peça aqui tem quase 15 anos da minha vida. Mas aí, amores, deixa eu contar pra vocês que agora são 5h32 da tarde. Olha a hora que eu tô chegando em casa. Ainda bem que no caminho eu passei lá na casa da mãe do Dan e tomei café lá com ela, que eu já não tava aguentando de vontade de beber café, gente. E aí eu comprei uns trem na rua, vou virar a câmera aqui. E vou mostrar pra vocês agora, peraí. Uma moto. Então, amores, eu fui lá no Extra, como vocês viram, uns pedacinhos. Eu comprei algumas coisinhas e acabou que no final das contas eu trouxe dois pacotes de café, porque enquanto eu não faço compra, eu comprei, gente, porque primeiro que eu tô com saudade do sabor do pilão e segundo que eu só tenho mais um pacote ali fechado e o resto que tá na lata. E essa é a grande verdade. Quando eu falo que eu bebo café, é de com força mesmo, vocês acreditam em mim aí, ó. Comprei esse requeijão aqui da Itambé, aproveitei, né, gente, com o meu outro que tá ali. Que, por sinal, nem falei com vocês, o último que eu comprei foi aquele da... Deixa eu lembrar aqui, gente, peraí. Esse aqui, ó, esse tirolês. Gente, o que que é? Ele é maravilhoso, ele é muito gostoso. Então, só pra dar o feedback, vocês aí aproveitando a embalagem, ó, muito gostoso mesmo. Teve um inscrito aqui do canal que falou que esse aqui só perde pra... Pro da marca Catupiry. Inclusive, nunca experimentei da marca Catupiry. De verdade, vou experimentar porque ele falou. Mas, ó, muito bom tirolês. Então, só tô com aquele ali. Então, pra garantir que é um trem que eu não fico sem, é requeijão, gente. Eu trouxe um potinho desse aqui daí também. Que não tava nada barato, pra falar bem a verdade. Lá no Extra mesmo, ó, comprei o pão, tava fresquinho. Gente, vocês têm noção tanto que esse pão tá cheirando. Comprei aqui 5 bananinhas. E olha aqui, gente, eu vou colocar ela, inclusive, no lugar que, olha ali, ó. Só tem duas ali que tá madura, tá vendo, né? E pra cá, amores, voltando aqui, eu trouxe esse pão de formas que eu amo, que vocês já sabem, que é o integral da Vale do Sol. E trouxe esses três molhinhos aqui, ó. Da marca Sayonara, que é o de alho, o molho inglês e o molho shoyu. Tá bom, gente? Foi isso que eu trouxe da rua. Mentira! Vou mostrar pra vocês agora, tem mais... Duas partes, mas eu vou mostrar pra vocês agora o que eu passei na farmácia, aproveitei e comprei também. Pera aí, gente, segura aí. E aí, amores, ó, comprei um pacotinho de algodão, lembrei do meu amigo aqui do canal, né, gente? Que ama o Atlético Mineiro assim como eu, só que não. Aí, ó, tinha lá do Galo, eu comprei porque eu amo esse Galo demais, gente. Aí eu comprei um pacotinho de algodão do Galo, né, Laurentino? Um beijo pra você, meu amor. Comprei, gente, um outro remédio que eu não fico sem, que é pra cólica, pra dores, enfim, esse daqui.
Eu comprei um gel que quando eu uso rabo de cavalo, eu tenho que passar gel pro cabelo não ficar espetado. Então eu uso sempre esse aqui, ó, sempre, sempre o fixação 4. E também para fazer baby hair, eu gosto dele porque ele segura mesmo o cabelo, tá? Comprei aqui uma dipirona, porque a minha ele tava no restinho, eu não gosto de ficar sem em casa, né? Acabei trazendo esse aqui. Aproveitei, amores, e comprei esse alicate aqui da Mundial. Ele não é a versão original, não, mas ele é da Mundial também. Tem um outro que o cabo dele é todo riscadinho assim, ó, que é o profissional, na verdade, né? Ele é bem mais caro. Aí eu comprei esse aqui que foi R$ 21 lá na farmácia. Aí eu já passei, tirei ele da embalagem, já levei pro menino que amola lá no bairro da minha mãe. Ele já amolou pra mim também. Então, ó. Porque esses que vêm, nunca vem amolado. Aproveitei e já amolei também. E comprei, amores, vitamina, polivitamina, que vocês sabem que eu sou pós-bariátrica, então eu tomo isso aqui todos os dias. E a minha ali tá no restinho, eu acabei trazendo dessa vez da Lavitan, porque não tem a marca que eu gosto lá na farmácia. Eu gosto de usar o Baristar, não tinha, eu trouxe esse aqui de A a Z, mulher, da Lavitan. Enfim. Vou mostrar mais outro trem pra vocês agora, mas eu vou virar essa câmera, porque eu quero mostrar bem de pertinho. Pera aí, gente, que eu já tô voltando. Voltei, amores, e vim aqui na câmera frontal, porque eu aproveitei lá no Extra e comprei mais umas coisinhas pra casa e eu quero mostrar vocês, porque eu estou, assim, muito emocionada. Só que antes, passei lá na casa do Danilo, já falei com vocês que eu só compro Boticário na mão da Débora, né, gente, que é irmão do Danilo. Eu mal compro um trem, já quer me empurrar outros trem, e eu sou sem vergonha e acabo comprando. Só que eu encomendei esse olhinho de corpo aqui, que é o Lily. Eu uso o creme, vocês já sabem, eu só ainda não consigo usar o perfume dele. Já tentei, mas não consigo, gente. Só que aí o meu olhinho de corpo ali, o que eu tenho aqui, eu acho que é o Glamour. Eu só tava com ele. Ai, gente, o olhinho de corpo da Lili, vocês já conhecem aí, maravilhoso. Aí eu encomendei na mão dela, tá? Então, se eu não me engano, acho que foi R$ 65 o valor dele, exatamente, foi R$ 65, tá? O bom dela, que ela divide de duas vezes. Se você comprar um tantão de trem, você compra, você divide de duas vezes que ela divide pra mim. Ela é muito maravilhosa. E é isso. Então chegou minha encomenda, já passei lá e já trouxe também. Beleza, né? Lá no Extra, gente, eu comprei um trem que eu queria comprar demais. Vocês lembram daquelas canequinhas que eu comprei outro dia? Eu queria comprar mais uma branquinha e uma rosinha para ficar os casalzinhos. Eu revirei aquele supermercado e não tinha as canequinhas, eu trouxe de outras. Vocês lembram o pratinho branquinho de coração? Fui na ânsia de comprar o pratinho, o que que acontece? Não tinha. Aí eu trouxe outras coisas que eu já vou mostrar pra vocês agora. Eu primeiro vou mostrar os paninhos de prato que eu comprei, gente. Olha, comprei ao todo 5, ó. Tava 3,50. Ele é bem assim, sem vergonhinha, mas quebra um galho. Ele é da marca Camesa, gente. Depois que eu fui olhar, ó. Essa marca é bem conhecida. Camesa, ó. E aí, depois que eu fui ver que é dessa marca. E aí, eu trouxe 5. Eu acho que eu vou dar esse daqui pra minha mãe. Que é? O Danilo tá me filmando ali. Eu tô filmando o vídeo, o Danilo tá me filmando. Menino chato, gente. Eu não aguento, não. Eu tô falando pra vocês não iludir com o Danilo, que eu que conheço a peça. Ele é muito sério, ele é muito sério. Compra essa pra vocês verem. Vocês devem ser besta. Ó, esse aqui de pimenta. Tem várias pimentinhas, tá vendo? Eu acho que eu vou dar esse daqui pra minha mãe. E aí, amores, eu trouxe esse daqui que é de garrafinha de chá. Tá vendo, ó? Tem uns bulizinhos, xicrinha. Achei muito fofinho também. Trouxe um desse daqui. Trouxe o outro de pizza, que eu achei bem fofinho também, ó. Tá vendo? Sabor pizza. Trouxe esse daqui de tomate e azeite. Olha que fofinho, gente. Achei muito lindinho esse também. E trouxe esse daqui cheio de pimentinha, porque é de vermelhinho. E eu gosto de vermelho na cozinha, que vocês já estão sabendo aí também. E aí, beleza. Aí, amores, eu comentei com vocês no, naquele outro vídeo de comprinha pra casa, que eu tava doida pra comprar prato branco. Eu achei esse daqui lá, gente, no Extra. Ele tem a bordinha meio, tá vendo? Não é lisinho, redondinho, não, mas ele é, ó, material muito bom, grosso e lindo. Eu fiquei apaixonada. Só que eu trouxe só dois, tá, gente? Trouxe um casalzinho. Se alguém quiser fazer um jantar comigo, já tem aqui, ó, o prato lindo. Ah, feliz, gente, ó. É prato raso, mas é prato de comer comida normal. E aí, ó, trouxe dois, tá vendo? Não lembro quanto que foi. Quanto que foi desse prato? R$ 17 na promoção. Na verdade, ele tava 24 e pouquinho, mas aí tinha um desconto do cliente extra. O Dan tem
o cadastro, aí ele saiu na promoção. Então acabou saindo por 17 cada um. Moço, como não tinha o pratinho pequenininho para montar a mesinha de café da manhã e lanchinho e tal, eu queria muito, muito de coração, não tinha mais. Aí eu trouxe um de cada um, da mesma cor daquelas canequinhas, rosa bebê, acho que no vídeo não vai mostrar a cor real, ó. E trouxe um branquinho, já dá para montar a mesinha. Eu achei muito fofinho, trouxe um de cada um. Esse daqui foi 16 ou 16,99 cada um, se eu não me engano, tá? Então, ó, trouxe um de cada um. E para finalizar, amores, eu trouxe essa xicrinha aqui, porque infelizmente eu rodei aquela loja, não tinha as canequinhas igual a outra que eu comprei. Acabei trazendo dessa aqui, mas eu achei ela muito fofinha também, ó. Essa aqui foi R$13,99 cada uma. Aquela outra eu peguei na promoção, tava R$9,99, né? Não tinha mais. Trouxe essa daqui, mas olha que gracinha, da mesma marca. Mentira, não é da mesma marca, não. Essa aqui é Cutânia, a marca dela. Não sei se vai pegar. Mas enfim, não importa a marca não, gente. Ela é muito bonitinha. Trouxe uma rosa bebê e uma branquinha para combinar, ó. Inclusive, gente, se eu quiser montar a mesinha não só para mim como outra pessoa, eu posso pôr o branquinho pra pessoa e o rosinha para mim. Ai, eu tô muito apaixonada. Muito apaixonada, muito feliz, gente, mas eu estou extremamente cansada, minha cabeça tá, ó, doendo, e eu ainda preciso resolver um outro assunto aqui, e eu vou usar o celular, é pela internet que eu vou resolver. Passei no banco, fiz um monte de coisa, infelizmente ainda não consegui resolver o que eu mais queria resolver, mas, glória a Deus, aleluia, vai dar certo em nome de Jesus, então orem por mim. Como esse vídeo já está muito longo, longuíssimo, eu já vou encerrar ele com vocês por aqui. Não temos receita hoje, mas eu prometo que no próximo vídeo nós vamos fazer receitinhas, que eu sei que vocês adoram cozinhar aqui comigo, tá bom? Então, vou encerrar esse vídeo por aqui. Se você não for inscrito nesse canal, se inscreva e ative o sininho de todas as notificações, que aí vocês não perdem nenhum vídeo que eu postar, tá bom? Deixa também um comentário. Deixa o seu like, que é o like e o comentário que ajuda o nosso canal a crescer. Vou deixar aqui o meu Instagram, que é @policoidemudooliveira. Me acompanhe lá no Instagram também, tá bom, meus amores? Um beijo gigante para cada um de vocês. Fiquem com Deus e até o próximo vídeo.